Show de stand-up. Ah, e aí? Então, ô cowboy, ô boizão, pera aí, então, pera aí, grava pra mim aí. Como é que é, Mike? Chama aqui no Chiquinho, né? Mais uma vez, dá uns graus nos carros. Se liga na joinha. Vamos instalar aí, vamos levar a X1 aqui em cima, pintando todo o chassi. Aí. Pintamos a prancha aqui de lado, pintamos a prancha em cima. Só que ganhar vai trincando. Faltando só o purê, igual eu falei, não ia dar tempo de fazer tudo. Pintamos a frente da pranchinha. Aí. Tem umas coisinhas pra fazer ainda, trocar essas lanterninhas. Não deu tempo, pessoal. Trocar os dois farol de milha. Mas olha, além de você ganhar isso, você ganhar a X1 em cima, né? E eu vou colocar pra vocês uma opção aí. Calma. Não, amigo enrolado aí. Ou tem um boné de FM lá, você não dá, não? Aí, você quebra tudo aí. Eu, né? Aí, galera.
Além de você ganhar o Genshin, você vai ganhar uma X1. Eu vou fazer uma com vocês. Muita gente, que é meus seguidores, meus inscritos, às vezes não quer, não tem intenção de ter um Genshin. Eu tenho intenção de ter um guincho. Eu carrego meus carros. Então, vou colocar pra vocês o guincho ou 100 mil e a X1. A X1, de todo jeito, ela vai. Se você escolher o 100 mil, além do caminhãozinho, eu vou levar pra vocês a X1 na sua casa e o Pix 100 mil. A X1, de todo jeito, eu vou levar em cima do guinchinho, entendeu, né? Você escolhe o guinchinho ou 100 mil e, de todo jeito, a X1 vai. Você tem a opção de ganhar 100 mil e a X1, então. O guinchinho e a X1 ou 100 mil e a X1. Você liga. Fazendo o mel pra vocês aí, toda interna forrada. Você vai ter a opção, então, galera, de escolher o guinchinho ou 100 mil. E a X1 vai todo jeito. Então é o guinchinho. E a X1, ou é 100 mil e a X1. Fechou? E eu entrego pra vocês qualquer lugar do Brasil. Tamo dando grau aí. Catarina, pega a asinha lá. Nossa, não esquece. É, é mesmo, é mesmo. Que é isso, Chiquinho? Não abre? Hã? Não abre. Ô, sabe o que o caminhão me deu pra ficar pronto no prazo? Ah. Que a maior parte do tempo escondido, se eu pegar na saída aqui. É mesmo? Que ficou escondido, porque senão eu ia ver como tava mexendo com a abril. Nossa senhora. Como tá bravo, porque eu passei o senhor na frente, mas... Eu já sabia que isso ia acontecer. Tem que entender. Ah não, só lá, pintou um caminhão inteiro, meu carro tá lá, já tem um mês e pouco, pintou um caminhão, Chevette. Chevette não, tá bom, o homem. Mas não é vento com ele, não adianta nada. Tem que ver quem vai. Ele tá bravo. Agora o Juninho não vai montar a suspensão mais a tempo, tem que transferir e não sei o quê. Quem que nunca travou? Pensei que ia chegar aqui até a carretinha, tá pintada. Vamos bater um prédio nela? Não, você é doido ali. Os meninos estão tá trovejando e relampejando ali em casa já. Vai ter que ser amanhã agora. Aí, galera, ó. Tudo no preto que eu... Chama! Ô, Catarina, foi você que prendeu o retrovisor do Omega? Hã? O retrovisor do Omega caiu. Hã? Só tem um parafuso mesmo, você está relaxado. Tá. Fica batendo os carros. Que dia que você viu batendo aqui lá? Mas quem foi que bateu os pneus lá no arena? O pneu bateu no carro. Tá com a grade, parou. Mas não quebrou, não amassou o carro, hein? Amassou o carro, não amassou. Ah, amassou não. Não. Quebrou farol. Pode ser a próxima. Pato susto, pia. Abriu, ó. Nossa, as rodinhas ficou mais pra ela. Está canela. Acho que... Traz amanhã, aí você vai de ônibus. Vou igual ele não vai. Tá. Acho que... Deve ficar com o que ele pegou. Não, ele tá dando merda. Isso aí, então, galera. Ah, rapaziada. Link do... O guinchinho tá na descrição do vídeo, sai até 66 centavos. E quem me acompanha no Instagram, vou fazer uma rapidinha até dia 28 agora. Até 10 centavos do iPhone 15 Pro Max. Nem eu não tenho iPhone 15 Pro Max ainda, mas eu vou fazer um pra vocês primeiro, aqui pra mim. Olha os gurus, então. A risca dela é essa aqui, ó. Só risca é essa aqui, ó. É. É isso mesmo. O cara ganhou um caminhãozinho desse aqui, tá enrolado. Vai pegar a benção lá. Como é que ele trabalhar? Eu fiz uma opção boa pro pessoal aqui agora. Eu sempre tive vontade de ter um guinchinho, né? Às vezes a pessoa vai jogar e não tem opção, não quer um guinchinho. É o caminhãozinho e a BMW ou é 100 mil e a BMW? Então, gente, eu vou entregar a BMW aqui em cima. Ó, tem muita gente que vai jogar pelo Pix, né? Que é, tá precisando de um dinheiro. Então, tem a opção. Porque aquela vez nós deu a opção de Pix na Fordinha, porque se ela sobrasse, eu ia colocar um guinchinho na plataforma, né? Então, agora, é o guinchinho e a X1 ou é a... 100 mil e a X1. A pessoa, todo jeito eu vou entregar a X1 aqui em cima aqui, ó. Se o cara pegar o kit completo, vai ficar só uma desbendada, vai trabalhar mais não. Não vai, não. Você tá nem vontade de trabalhar. Chama. É os guris. Já arruma, não. É isso aí, então, galera. Isso aí, acompanha os próximos vídeos aí, que vai ser lá, nós indo pro evento. O Guinchim, com a X1 aqui em cima de vocês. E Pikachu, patinete, tudo botando pra correr. É os guris.